Visualiza Saute, terapia energetica psicocorporale, formata di autocura avanzata gratuita di Vivian Raub-Dökope, psicologa suissa, Lisau 31. Inspirare confianza e sicurezza nei ossos, para invece di ter medo. Una meditazione. A respirar dos ossos se apoia na teoria de que o corpo se lembra de todos os nossos traumas, lembranças que estão armazenadas em nossas almas e no corpo. Como diz o refrão, o medo cala até os ossos. Trata-se de velho conhecimento che quando pior for o trauma, mais profundo penetra no corpo, quer dizer, nos ossos. Através da visualização e respiração, tentamos desintegrar o medo. Na próxima visualização, na visualização de 32, e agora substituí-la per le qualità positive dell'elemento acqua, sicurezza, confianza e valore. Immagine che você inspira in seus ossos. Durante l'inspirazione, potete immaginare che i ossos si espandono come un balão a essere inflato. E con l'espirazione, recupere o seu tamanho normal. Com cada inspiração, está introduzindo as qualidades do elemento água, segurança, confiança e valor. Comece pelos ossos dos pés e deixe que através da inspiração, se encham e cresçam come un balão inflato e encham-o con sicurezza e stabilidade. Sinta come aumentano os ossos do pé mediante a inspiração. E ao expirar, recuperano il tamaño normale. Inspire stabilidade, confianza, sicurezza. E al espirare, sinta come recuperano il suo tamaño normale. Inspira ora nos ossos das pernas. Inspire e aumente o peroné e a tibia e encha-os de valor e segurança. E ao expirar, deixe que regressem ao seu tamanho normal. Inspire agora no osso da coxa. Deixe que se expanda e se encha da mensagem: sou ser protegido. E ao expirar, sinta como regressa ao tamanho normal. Inspire outra vez nas suas pernas, inspire segurança e confiança. E ao expirar, retorne ao tamanho normal. Inspire agora no osso da sua bacia, sinta como se infla. E ao expirar, regressa ao tamanho normal. Inspira
e encia oso de bascia con seguranza e confianza. E ao espirar, volta a suo tamagno normal. Encia agora o seu osso púbico e sinta como entra segurança e valor. E ao expirar, volta a ser o tamanho normal. Inspira outra vez essa confiança e o saber sou um ser protegido. E ao expirar, volta ao seu tamanho normal. Inspira agora segurança, confiança e valor no seu osso sacro. E ao expirar, deixa que volte ao seu tamanho normal. Inspira agora segurança, confiança, valor na sua coluna vertebral. E expire. Inspira outra vez na coluna lombar. Encha do saber, sou um ser protegido. Expire. Ao inspirar, encha agora a coluna torácica de segurança e valor. Expira. Inspira segurança e confiança nas vértebras cervicais. E expira outra vez. Inspira agora segurança, valor, confiança nos omóplatos. E expira e os omóplatos voltam ao tamanho normal. Deixa inflar-se o osso do crânio, da cabeça, ao inalar e deixa-o ser cheio de segurança, confiança e valor. E o saber, sou um ser protegido e seguro. Deixe agora que os ossos dos braços se expandem ao inalar e se encham de segurança, valor e confiança. Eu saber sou um ser protegido e por isso seguro. Exale outra vez. Deixe agora todos esses pequenos ossos da mão, das duas mãos, expandir-se ao inalar, para que se enchem dessa segurança, confiança e valor. E ao saber, sou um ser protegido e por isso seguro. E imagine-se agora que todos os ossos do seu corpo se expandem
au inhalar. E encham tu saber tu elemento agua. Sou ser protegido. E por isso seguro. Faccio diariamente una settimana e o annoteo. Se fas a formatarte gratuita con YouTube, no registro de studios da visualizzazione. E depois pode continuar con la prossima lição da visualizzazione 32, Espirar o medo dos ossos, che pode encontrar através de minha página web, vivienraub.com, português, YouTube, visualização.